ficar hospedado no Wakanda Bela Vista, em Itaipava. Eu me hospedei com minha família nesse hotel pequeno e quase que exclusivo, com apenas 7 suítes, e quero compartilhar com você como foi nos 8 quesitos que eu sempre falo aqui no canal. Então, bora lá começar. Então, eu quero compartilhar como foi essa hospedagem aqui no canal com você, baseado nos quesitos que eu sempre falo aqui no canal. Então, bora lá começar. O primeiro quesito que eu sempre falo aqui no canal é o de localização. O quão fácil é chegar no hotel. E o Wakanda Bela Vista, ele fica localizado praticamente no centrinho de Itaipava, a poucos metros da Estrada União Indústria, que é a avenida principal de Itaipava, que é um distrito de Petrópolis, na região serrana do estado do Rio de Janeiro, a mais ou menos uma hora e meia, uma hora de carro do centro da cidade do Rio até o hotel. E aí eu quero enfatizar aqui a beleza do lugar. O Wakanda, ele fica numa antiga fazenda chamada Bela Vista. Então, a casa, né, o hotel em si, ele tem apenas 7 quartos, 7 suítes. E é como se você realmente estivesse hospedado numa linda fazenda, numa linda casa, né, de fazenda, muito próxima ao centro. Então, você pode praticamente na fazenda de amigos e se hospedando próximo ao centrinho de Itaipava, com um monte de opções de restaurantes, de lojinhas, de barzinhos e lojas de decoração. Enfim, é um lugar que eu tenho ido com frequência com a minha família, porque realmente é um lugar bem delicioso, dando realmente preferência para ficar em Itaipava e não mais em Petrópolis. Então, o Wakanda foi uma escolha acertada para um fim de semana em família, onde ele tem uma linda área de lazer. E agora sobre o conforto da hospedagem. É claro que com apenas 7 suítes, o serviço é muito personalizado e valorizado. Durante a nossa hospedagem, a nossa atenção foi praticamente exclusiva. É claro que tinha outros hóspedes, mas eles perguntavam se a gente gostaria de jantar no hotel naquele dia, para garantir a nossa refeição numa mesa, porque o Wakanda Bela Vista, ele também é um restaurante bem conhecido. Durante os dias que a gente esteve lá, nos 2 dias, tiveram reuniões, grandes reservas de comemorações em família, porque realmente é uma culinária, que eu vou falar logo em seguida, bastante sofisticada, boa, de qualidade e renomada. Então, ficar num dos quartos realmente é garantia de uma boa hospedagem num lugar bem localizado de Itaipava. E o nosso quarto foi super legal. A gente tava com criança, eles deram a preferência pra gente ficar no andar do térreo, ou seja, não precisar subir escadas. E logo na entrada do nosso quarto tinha uma, como se fosse uma antessala, que era praticamente exclusiva nossa, porque dava pra trancar por dentro. E um banheiro amplo, um quarto amplo, todos os quartos têm uma bela vista, ou da entrada da fazenda ou da piscina. Então, qualquer um dos quartos que você esteja se hospedado lá no Wakanda Bela Vista, com certeza vão ser quartos amplos, com varanda, com uma cama realmente confortável, ambientes de qualidade, um banheiro, né, espaçoso. Então, nós gostamos muito desse conforto proporcionado nas suítes do Wakanda Bela Vista. E aí, com a culinária local, né, como eu já adiantei aí no quesito anterior, o restaurante do Wakanda, ele é bem conhecido na região. O Wakanda tem 2 hospedarias em Itaipava. Tem o Wakanda mais antigo, que é o Della Mimosa, que eu já fui, posso colocar o card aqui no canal para você ver depois. E recentemente eles inauguraram o Wakanda Bela Vista, mais próximo ao centro de Itaipava, a rua principal de Itaipava.
E eles são conhecidos realmente por ter uma boa adega, né? Bastante vinhos, ofertas de vinhos, diferentes rótulos de vinhos, e uma gastronomia realmente de excelência, onde eles levam muito em consideração a qualidade dos ingredientes e a apresentação do prato. Durante o café da manhã também, no primeiro dia que tinha mais hóspedes, a variedade do café da manhã era até maior, de pães, mas no dia que nós ficamos com menos hóspedes, tudo que a gente gostaria, a gente poderia solicitar e o garçom pegar diretamente na cozinha, os pratos quentes, bolos, doces, enfim. Era só realmente solicitar o que você gostaria de comer no café da manhã que eles andam produzir na cozinha. Eu realmente adorei, me senti realmente me hospedando em casa de amigos, e eu adorei o clima em si durante as refeições lá no Locanda, perto da lareira, com uma bela sala bem decorada, parecendo realmente uma sala de jantar, de uma fazenda, enfim. Foi uma experiência realmente extraordinária, diferente do comum. Ah, e tem mais uma coisa, o Locanda oferece um chá da tarde durante a sua hospedagem. Você pode ir na próximo a recepção, né, a entrada principal, o lobby principal, a varanda, e lá vai ter disponível suco, bolo, sanduichinhos, pãezinhos, e para o seu agrado, para sua degustação no finalzinho de tarde, um cafezinho, um chocolate quente bem delicioso enquanto você aprecia a vista da serra. Isso também foi bem legal. E agora quanto ao entretenimento lá no Locanda Bela Vista. Ele é um hotel que não tem kids club, recreação, por causa de ser poucos quartos e não ter um fundamento, porque normalmente não se hospedam muitas crianças. Mas, em compensação, ele tem uma grande área para você passear, uma bela piscina, uma jacuzzi, você pode fazer aulas de tênis. Tinha alguém lá que já tinha reservado a quadra de tênis por algumas horas para praticar, para iniciar na prática do tênis ou até se aperfeiçoar. Tem um grande campo de mini golf, se você que estiver tentando experimentar esse esporte. Também tem uma área onde você pode passear, fazer passeios a cavalo, você pode alugar bicicletas para passear pela propriedade. Enfim, é um lugar lindo e seguro para quem gosta de serra, para quem gosta de natureza e para quem gosta de campo, né? Dessa vista mais do campo, mais serrana, mais fresca que a serra proporciona. E agora o preço da diária do Locanda. A diária nesse hotel para cerca de duas pessoas, dois adultos, é por volta de R$ 1.000. Eu vou começar a colocar aqui nos vídeos uma referência. Isso quer dizer que se você vê valores inferiores a essa referência, saiba que você está fazendo uma boa reserva. E superiores, muito provavelmente, por conta de alta temporada, por alta demanda, enfim. Eu acho que esse valor vai te ajudar a servir como referência do valor das diárias dos hotéis que eu vou botar aqui no canal. E para terminar, não menos importante, é sobre o atendimento, o serviço lá no Locanda Bela Vista. Como você já deve estar desconfiado, se você chegou até aqui nesse vídeo, que eu gostei bastante, são todos bem atenciosos, funcionários que sabem conversar, explicam sobre a propriedade, explicam sobre o tratamento, preocupados, ligando para saber se gostaria de jantar a determinada hora, esperando até o final do café da manhã. Esses dias de inverno a gente não acordou muito cedo no primeiro dia, então o café da manhã ficou disposto lá até realmente a gente sair para comer, sem aquela pressa de terminar tal hora, como já aconteceu em outros lugares, né, e sair recolhendo tudo. Então, foi um serviço realmente muito atencioso. Qualquer coisa que a gente precisava, a gente poderia ligar ou solicitar a recepção. Então, eu gostei muito do serviço, da limpeza, do trabalho, das conversas, das orientações, da qualidade da entrega realmente do serviço, do atendimento, as explicações, perguntando na primeira vez como o que eles eram, enfim, envolvendo realmente a gente no ambiente e fazendo com que a gente se sinta
confortável em estar lá e feliz e aproveitando realmente o melhor do lugar. Então eu espero que esse vídeo tenha incentivado você a ir lá conhecer o Locanda Bela Vista, um hotel com grande diferencial de exclusividade, com poucos quartos e uma gastronomia realmente incrível e extraordinária. Eu espero te ver no próximo vídeo aqui do canal e até a próxima.